que mantê-lo acordado. Tira logo a gente daqui, Harry. Você disse que estava resolvido. Que estava resolvido. Derruba a porra da porta. Droga. Merda. Anda logo, se desafiando. Merda. Eu quero o meu dinheiro. Não quero meu dinheiro. Fosse o nosso dinheiro. É a minha loja, Carlos. Minha loja. Toda vez que eu te dou um empréstimo, você me diz que me deve. Isso é baixaria. Resolveu me acusar agora de roubar seu dinheiro? Por que tá surpreso? É seu ganha-pão. Como é que você se atreve? O que eu faço por essa família? Eu arrisco a minha vida. É. Arrisca a sua vida e depois torra o dinheiro. Mirra, vem aqui. Eu te amo, tá? Escuta a sua mãe, mesmo ela sendo maluca, tá bom? Ela é sempre maluca. Sempre maluca. Vem cá. Eu te amo. Sempre sincero. Sempre sincero. Eu quero sair! Deixa eu sair! Me esquece. Vamos seguir com o plano. Come alguma coisa. Tá doendo? Aqui? Boba. Boba. Passa maquiagem aí. Eu tô me sentindo mal de olhar pra isso. Me faz sentir mal também. Senta aqui, eu te amo. E o café da manhã? Eu tenho que ir. Vamos para outra van. Tratamos dela em casa. Rápido. Aguenta, filho. Aguenta. As viúvas. A maioria das pessoas não sabe o que um vereador faz, inclusive um bom número de vereadores. A origem remota é Véria, forma arcaica de vereda. Quando eu era jovem, Facebook queria dizer que Face era um rosto que você tentava não esquecer. E Book? Bem. Book era o livro que você lia para o seu filho, meu filho Jack. Levante-se, Jack. Levante-se, meu filho. O melhor candidato para vereador do 18º distrito. Ele é seu candidato. Acreditem. Sr. Mulligan. Sr. Manning. Meu assistente Chauvin. Esse é o meu irmão. Já teme. Eu também já temo. Quando criança, eu ajudava na campanha do meu pai. Era bem parecido com isso. Só que um pouco mais branco, imagino. Posso? Por favor. Meu pai sempre achou bom manter os canais de comunicação abertos com o adversário, manter as coisas corretas, dignas. Ele podia ser mais honesto e aberto no acordo que fez com a Câmara Municipal para ordenar essa eleição especial em vez de esperar até fevereiro, como manda a lei. Ele teve que renunciar. Teve um ataque cardíaco. Esperar serve para quem? Para todos que não se chamam Mulligan. É a primeira vez que me candidato. Já estou 12 pontos na sua frente nas pesquisas. Os Mulligans administram o 18º distrito há 60 anos. Meu avô, meu pai, hoje em dia se trata de reconhecimento do nome. E quer ficar contra mim? Você não herda um distrito, Jack.
se candidata para ele. Você tem experiência em governar? Eu moro aqui. Eu também. Não, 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 não. Você tem uma casa em um quarteirão dentro do distrito. Uma casa onde as pessoas gostariam de morar. É uma boa ideia. Gerenciar a campanha em uma igreja. Isso é ilegal. Tem a questão da igreja e do Estado. Mais ilegal que nepotismo? Nepotismo não é ilegal. Na verdade, é famoso aqui em Chicago. Seu pai pode colocar você em algum cargo onde as pessoas não têm influência, deixar você ser adulto, brincar com o metrô, mas... Ampliar a Green Line é o melhor para as pessoas do 18º distrito. Vão ficar mais perto do trabalho, perto da cultura. Mas essas pessoas não parecem ser as que estão enriquecendo, Jack. E você, Jamal, o que tem feito para melhorar a vida das pessoas de Chicago? Aposto que sua reputação é um grande problema para sua equipe de comunicação. Talvez você que precise de uma equipe de comunicação. Eu nunca fui preso. Vamos ver o que vai falar daqui a alguns meses. Se você parar agora, pode poupar algum dinheiro e muito constrangimento. Qual é, Jack? Eu não vou parar na parte boa, né? Tudo bem. Não se esqueça de votar no dia 8 de agosto. Com certeza. Ai, a eleição é no dia 7, Jack. Pois é, eu sei. Por que você tá querendo entrar pra política, cara? Fazer projetos de lei, essas merdas que eles fazem? O vereador desse distrito ganha 104 mil dólares por ano. A gente ganha mais que isso numa semana. Mas aí você adiciona a influência, sacou? Ele dá ao amigo um contrato pra alguns prédios, ganha propina. Dá ao irmão um contrato de construção. Cara, dá pra mãe um contrato de construção. E o cara vira dono de uma parte de cada coisa. Os únicos que vão atrás dele são os com câmeras e microfones. Pessoas vão atrás da gente com armas. Eu tenho 37 anos já, Temer. Não quero mais essa vida. Eu quero a vida dele agora. Harry Hollins está morto. O que isso tem a ver com a gente? Anda, fala. Nossa grana foi junto com ele. O legista disse que pode identificá-los? Pela arcada dentária, talvez. Sempre quis que Harry queimasse no inferno. Mas tudo bem. Em Chicago, sim, viu? Não por causa da conveniência da vida, mas porque o mesmo exercício nos ensina de uma vez a viver e morrer bem. Muito pior é aquele que diz que seria bom não nascer, mas já que nasceu, que passe toda a velocidade pelos portões do inferno. Ele era tão bonito, não era? Os olhos dele, ele escapou de tanta coisa por causa desses olhos. Eu sei, eu sei. Por que eles não me deixaram ver o corpo? Eu nem pude me despedir direito, mãe. Eu quero ver ele. Ah, eu te garanto, não vai querer ver o corpo, Alicia. O que restou dele? ¿Quieres algo de comer? ¿Algo de beber? No quiero nada de ti. Tú eres la razón por la que yo estoy aquí. Y Carlos ya no está con nosotros.
Él se metió en esa vida por su cuenta. Lo hizo por ti. Antes de que te conociera, él iba a ir a la universidad. Tiene su sangre en las manos. Achou do meu quadro novo? Quem? O artista tá ficando famoso. Eu comprei mais cedo, paguei 50 mil. Bebida? Sim. Obra-prima. É, então. Conseguiu que ele cedesse? Voltasse para o que sempre fez? Deixa eu te dizer uma coisa. Não quero ver você ser o primeiro Mulligan a perder para um negro, ainda mais para esse aí. Ele é ardiloso. Entendeu? Ele vai continuar. Mas tudo bem. Tudo bem. É, tá resolvido. Obrigado, muito obrigado. Resolvido? Como assim resolvido? Não devia ter sido tão durão. Se tivesse acatado o prefeito naquele conjunto habitacional... Eu não estou aqui para acatar ninguém. Está bem? Ele tinha os planos dele e eu os meus. E olha onde nos meteu. Redesenharam as linhas do distrito e estamos atrás em 7 mil votos que podiam ser nossos. Você criou esse problema. Agora podemos sair sem um tostão no bolso. Oh, olha quem fala, o cara com um papel de parede de 50 mil. É arte. É papel de parede. É arte. Papel de parede. Esses neguinhos aí estavam lá nos fundos fazendo rap. Até que eles mandam bem, já. Pô, irmão, não foi nossa culpa. Eles sabiam onde a gente ia estar. Aquela porra foi armação. Cara, eles pareciam ser profissionais, é sério. Deixou Harry Hollins fugir com a nossa grana. Não, não é isso que eu... Quero ouvir o que estavam fazendo. Façam de novo. Aquela música. Eu não tô brincando. Faz isso. Beleza, vamos nessa. Yo, I say, what the fuck is up? This my script, get it? Yo, I say, what the fuck is up? This my script, get a couple bucks, get some rubber. That's the shit. Pick a couple up, a 30 box with the telescope. Get your hubble up, buckle up. Man, I do it for my guys. If you diss, then you gotta die. That's a simple fact, simple truth. I could never lie. Dios mío, man. If we see your hand, we chop it off. Let me see your chain. Think you got that at the shopping mall. I sent them on. What a GameStop that I shop a lot. I'm shipping phones from the same spot. Cuidem disso. Já resolveu tudo? Sim, senhora. Eu comprei as rosas que queria. Eles têm três tipos de caixão cinza. Ia ficar surpreso com quanto estão cobrando. Quer chutar o valor? Não, não quero. Só quero seguir.
O Harry disse que se acontecesse alguma coisa com ele, era pra dar isso à senhora. Quando? Eu, sinceramente, não me lembro. Não consigo me lembrar muito bem. Então ele o verá frente a frente, e na tua luz verá a luz, e conhecerá o esplendor de Deus, para que viva e reine para todo sempre. Amém. Amém. Harry Hollins. Ele nunca se meteu comigo, nem eu com ele. Estávamos em jogos diferentes. Eu sempre o respeitei. Por que ele me roubou? Eu sei por quê. Ele acha que você está querendo um lance maior, está ficando desleixado. Senhora Hollins, sou Jack Mulligan. Tive o privilégio de trabalhar com seu marido algumas vezes. Ele era um homem maravilhoso. Sinto muito por sua perda. Se eu puder fazer alguma coisa, por favor, não hesite em pedir. Não é difícil me achar. Ok. Deus abençoe. Harry teria odiado a retroescavadeira. Por que não contratou coveiros? Acho que não existem mais coveiros. Quero que me dê os nomes de todos os que morreram com o Harry. Senhora Hollins, meu nome é Jamal Manning, amigo do Harry. Boa noite, senhora Hollins. Meu nome é Jamal Manning. Concorro a vereador do 18º distrito. Aqui não é o 18º distrito. Mas gostaria de falar com a senhora para discutir algumas questões urgentes. Não. Eu já disse que não é aqui. Vai embora. Vem cá, ninguém. Porque eu não conheci o seu marido. Não conheci seu marido. Não realmente. Mas ele roubou $2 milhões de mim. Ele roubou de mim assim, como se já soubesse onde estaria. Só quero saber por quê. Não me envolvo nos negócios do meu marido de forma alguma. Não sei por que está aqui. A conversa não vai demorar. Ah, olha! A casa da mamãe é grande, né? Tá vendo esse? Ainda não li. Todo mundo por aí estava envolvido nos negócios do Harry Hollins até onde a vista alcança. Mas a senhora, que mora aqui com ele, não estava.
Não trabalhava para o Harry. Trabalha no sindicato dos professores. Tô entendendo. Criminosos e policiais não levam problemas para casa. Não faz ideia, né? Ou foi você que escolheu não saber? Ah, não interessa. Por favor, senta aqui. Ah, qual é? Eu não mordo. Ei, o que dizem mesmo sobre os cachorros que sabem julgar o caráter? Olha, aquele dinheiro era para comprar uma nova vida para mim. Ajudar com a minha campanha, entende? Escuta, eu não estou com seu dinheiro. Agora por que não sai daqui e vai ganhar mais? Se trata da minha vida! Se trata da minha vida! Como envolve a minha vida, agora envolve a sua também. Eu já disse, eu não sei de nada. Olha, mesmo que fosse verdade, tem uma bela cobertura. Tem muitos móveis bacanas, tem carros, tem um armário cheio de roupas e, aliás, nada disso queimou na van. Concorda? Te dou um mês para você me pagar. Eu vou ligar para a polícia. Senhora Holmes, sabe o que a polícia fez na noite que Harry morreu? Sabe? Ela riu, sabia? Riu em cima do corpo queimado e derretido dele enquanto botava o que podia dentro de um saco e foi para o bar comemorar porque tá cagando e andando para a viúva do Harry Hollings. A senhora não é nada. Bem-vinda de volta. Então, meu dinheiro em um mês. O que você tá fazendo? Como entrou aqui? Quem é você? Quem é a senhora? Eu vou chamar a polícia. E vai dizer o quê? Que você está na minha loja! Isso é mentira. Essa loja não é sua. É claro que seu marido fracassado não contou, né? Conhecia? Sim, e ele sabe bem que essa loja não é sua. Mas eu tenho um contrato, eu pago essa merda todo mês. Deu aquela grana pro Carlos. E ele gastou em Arlington até não ter mais nada e não conseguir se manter. Aí começou a pagar o que emprestamos. Depois atrasou. E deu a loja pra gente. Ou pra ser justo, nós tomamos. É isso aí. Carlos não é dono e a senhora também não. É um sistema. Que se foda o seu sistema, o dinheiro é meu. Eu acho que eu vou ter que desenhar pra senhora. Pergunta pro Carlos. Ele morreu. Meus pêsames. Eu tô cobrando só uma dívida, senhora. Ele devia ter amado mais a senhora do que as apostas. Lo siento. Senhora Hollings, eu queria dizer que não precisa me manter por aqui como o Harry fazia. Se não quiser, pode contratar outra pessoa, se preferir. Não posso contratar outra pessoa, nem posso pagar para você ficar. Não precisa se preocupar. Posso arrumar um emprego trabalhando meio período como segurança num bar.
E se ficar com o carro? Esse carro? É, você me leva por aí, ajuda a me reerguer e fica com o carro. Para onde a senhora quer ir? As pessoas que conheço nunca vão pagar por um caderno, senhora Hollins. Então vamos fingir que veio até aqui para repor a garrafa do Harry e tomar um drink. E se eu dissesse que o Harry devia muito dinheiro? E que agora querem cobrar de mim? E se por acaso eu dissesse que um acidente numa obra não me colocou nessa cadeira? Foi uma dívida. Esse não é seu mundo. Use o caderno para saldar a dívida. Eles devem aceitar. É o que o Harry ia querer. Diz o ditado a César, o que é de César, senhora Hollins. Albert Woodfox organizou uma reunião do Partido dos Panteras Negras na prisão de Angola e passou 44 anos na solitária. É, eu não sei se tenho as palavras adequadas para descrever como é estar num estado onde nada do que você fizer vai mudar sua situação. Eu passei quase 20 anos em relatórios disciplinares e não faz diferença alguma quando fiquei diante da junta de revisão. Não importa o quanto você mude, não faz diferença nenhuma. Bess. Preciso dos nomes. Sim, senhora. Eu preciso arrumar um emprego. De quê? De faxineira? De garçonete? Por que que você faria isso? O que que eu vou fazer? Eu saí da sua casa, direto pra casa do Warwick. O homem é que deve sustentar a esposa. Onde foi parar todo o dinheiro dele? Já te falei, mãe. A gente gastou. Ele queria que eu tivesse uma vida boa. Quanto conseguiu por suas coisas? 3 mil. E aquela motocicleta? Eu dei para um amigo do Florick. O que eu iria fazer com uma moto? Ai, sua idiota! Você nunca pede o suficiente! Porque eu devia ser igual a você e sempre exigir tudo o que eu acho que eu mereço? Fazer meu marido se matar de trabalhar e sempre pensar em mim e nunca nos meus filhos? Desculpa, mãe. Eu só não sei o que fazer. Eu fiz uma filha linda. E eu quero te mostrar uma coisa. É um site de relacionamento. Alicia, essas garotas são espertas. Elas saem uma noite por semana e ganham o equivalente a um salário de um mês numa loja de conveniência. E além disso, se forem meigas, como você é, elas ganham bônus, ganham joias, são tratadas como princesas. E vão pra faculdade. É isso que eu quero pra você, querida. É tão errado assim? Oh, mãe, eu não vou dormir com homens que eu não conheço. Essa não é minha vida. O que quer dizer com isso? Quem é que você pensa que é, Alicia? Você esqueceu do teto sob o qual dormiu quando você tinha 16, 17, 15 anos? Então pare de agir como se fosse a própria Virgem Maria. Aqueles garotos não me pagavam. Obrigado a todos por terem vindo. Hoje nós estamos num terreno baldio. Mas amanhã,
Graças ao MPE. Mulheres proprietárias de empresas, uma iniciativa do meu pai. Será um negócio próspero, pertencente e administrado pelas mulheres daqui. E o meu sonho é continuar esse trabalho incrível que o meu pai começou, porque esse é o 14º negócio aberto nos últimos 3 anos. Enquanto houver um Mulligan no poder, haverá mais 14 no meu primeiro mandato, eu prometo. Podem me dar um MPE? MPE! Podem me dar um MPE? MPE! Onde é que estão as minhas histórias de sucesso? Temos algumas histórias de sucesso. Senhor Mulligan, queremos falar sobre a auditoria que acabou de sair. Pode ver. Talvez alguns dos seus eleitores queiram ouvir sobre isso. Essas mulheres estão nos negócios para si mesmas e para toda a comunidade. Geraram mais de US$1 milhão nos últimos 3 anos. É dinheiro que volta para a comunidade, é dinheiro que fica aqui. Senhor Mulligan, uma auditoria do controlador do condado de Cook mostra um superfaturamento de mais de US$5 milhões na proposta de extensão da Green Line durante um tempo em que foi chefe da comissão da CTA, um cargo indicado ao senhor pelo seu pai. O senhor se importa em comentar sobre os contratos que o senhor outorgou enquanto servia na comissão? Obrigado por terem vindo. Obrigado. Jack, dá uma declaração. E os contratos que outorgou enquanto servia na comissão? Tudo bem, já chega, acabou. Não vai falar da proposta de extensão da Green Line? A Green Line deverá servir as pessoas desse distrito. Pode trazer clientes para negócios como esse. No final das contas, pode levar trabalhadores cansados para casa. Sem esse tipo de infraestrutura, MPE é só um outro gesto vazio fadado ao fracasso. Perguntou sobre o meu pai. O meu pai me ensinou tudo sobre esse bairro aqui. Me ensinou a capacitar as pessoas que essa cidade negligencia há tanto tempo. Mas eu vejo o 18º e eu vou garantir que o resto de Chicago também veja. Obrigado. Filho asqueroso do Mac Roberts. Será que nunca desiste? Vai ser merda na sola do sapato da minha família pra sempre. Não me preocuparia com o Mac Roberts. Me preocuparia mais com os números. Seu amigo Jamal não está brincando. Ele que se foda. Você já dormiu com um negro? O que disse? Você ouviu, já dormiu com aquele crioulo? O que isso tem a ver com Jamal ou qualquer coisa? Só responde a minha pergunta. Estamos em um momento em que você poderia perder tudo. Os federais e o inspetor-geral estão na sua cola. Jamal Manning está subindo nas pesquisas e a sua única preocupação nisso tudo é se seu pau é maior que o dele. Tá lutando por isso? Sabe quantos tiroteios teve nessa cidade só semana passada? 34! Essa gente está se matando! Não é aqui que eu quero criar os meus filhos. Pelo que exatamente estamos lutando? Eu me sinto sufocado. Eu não sou um Mulligan, eu sou filho da minha mãe, que Deus a tenha. E ela teve que tolerar muito do meu pai. Eu também estou tolerando. É o que os adultos fazem, Jack. Eu nunca quis entrar para esse maldito negócio. É isso que é, um maldito negócio. Meu Deus, eu só quero ficar livre dessa merda toda. Eu não aguento mais. Vê se acorda, Jack. Vai se acovardar agora? O que você vai fazer? Vai trabalhar num banco? Vai andar de trem? Vai marcar ponto? Essa é a sua vida. Essa é a nossa vida. É o que a gente faz. Todo mundo tem uma história triste e a maioria é melhor do que a sua. Então, se a ideia é ser prefeito um dia, é melhor se comportar feito um homem. Meu Deus. Cifrões e promessas vazias. Qualquer um que pense diferente está se enganando. É a mais pura verdade. Obrigado, John. Amigos. Eu não acredito que nunca nos encontramos. Tem certeza que devíamos ter pedido champanhe? Ela convidou a gente. Relaxa. Ela não te falou mais nada no telefone? Nada. Só a hora e o lugar. Uma de vocês é Alice? Uhum. Amanda? Sou a Linda. Quem é a Amanda? É. Tomara que não seja importante. Eu sou Veronica Hollins, mulher do Harry. É a mulher do Harry? Como se conheceram? Venham comigo. Seus maridos trabalharam muito tempo pro meu. Com o seu marido. Como estão de grana? Aqui. Para ajudar nas contas. Até quando?
Como estão as crianças? É ela quem tem filhos. Estão bem. Tenho uma proposta de negócio. Se tiver um limite de alto risco. Escutem. Estamos encrencadas. Foi o dinheiro de Jamal Manning que nossos maridos roubaram. Quem é? Alguém que não vai querer sacanear. O dinheiro queimado na van. Jamal Manning quer ele de volta. Da gente ou de você? Harry me deixou os planos do próximo serviço dele. Vale 5 milhões de dólares. Pego 2 milhões e dou para os Mannings e dividimos o resto. Você quer que a gente... Faça o serviço, é. 1 milhão para cada. 1 milhão? Talvez tenha um plano secreto ou uma habilidade especial que deem a vocês esse valor. Mas se não tiverem, tenho um endereço no dinheiro que eu dei para vocês. Me encontrei lá amanhã às 11h15. E se a gente não aceitar? Ela entrega a gente. Onze e quinze da manhã? Da noite. É complicado, eu tenho filhos. Eu não quero arrumar problema. Escutem, nossas vidas estão em perigo. Nossos maridos não vão voltar. Estamos sozinhas. Estarei lá amanhã. Espero ver vocês. Então, o que aconteceu no mundo que o normal agora virou excelência? Quando baixamos nossos padrões, parece não haver mais expectativas de ir além do esperado do que alguém deve saber ou possa querer saber. Parece que as pessoas sentem prazer com sua própria ignorância. Aonde é que fomos parar? Aonde é que fomos parar? Vivemos num ambiente onde as pessoas estão cegas. O que você não vê, você não sabe. Longe dos olhos, longe do coração. Agora a ignorância é uma nova normalidade. Na verdade, a ignorância é a nova excelência. Quanto menos souber, pelo jeito, mais você ganha. Não se importar é considerado ser esperto. Quando você subtrai o amor de qualquer equação, de qualquer situação, de qualquer local, o resultado é sempre prejuízo e dor de todos os lados. Por isso que nós precisamos trazer o amor de volta para a equação. O amor. Nas palavras de Jesus, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Para que ele ouça todos lá do alto, repitam comigo: amarás o teu próximo como a ti mesmo, mesmo quando não é fácil, mesmo quando for injustiçado, quando este mundo fez você se ajoelhar. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. É isso, amém. Noel, como vai, meu irmão? Reverendo William. Eu quero apresentar o senhor Jamal Manning. Jamal? É. Em arábico quer dizer beleza. É. E é belo ver você. Muito prazer em conhecê-lo, reverendo. Eu o admiro de longe. Agora pode fazer isso de perto. Sentem-se. Sentem-se. Posso falar primeiro? Por favor. Na última pesquisa, você estava com 12 pontos de desvantagem. Agora caiu para 9. Com margem de erro, pode ser 7. Também poderia ser 11. Eu não ia falar primeiro? As eleições são em menos de um mês. Se eu fosse médico, diria para colocar seus negócios em ordem. E daqui a 3 semanas não vai precisar de médico, vai precisar de alguém como eu para te dar a extrema-unção. É o que o senhor diz. É o que eu digo. Exatamente. Eu, o cara com a maior congregação em seu distrito e com um alcance maior ainda. Eu conheço os Mulligans desde que me tornei pastor. Olha, ele não vai ajudar ninguém. Como eu disse, eu o conheço. Ah. Então tá apoiando os Mulligans. Podemos ir agora? Eu não disse isso. O distrito foi redesenhado. Os Mulligans não estavam cooperando. Pela primeira vez, alguém como nós tem uma chance. Eu seria um idiota se ignorasse isso. Vou direto ao assunto aqui, reverendo. Tô no banco do motorista, só não tenho o carro.
Só preciso do seu aval e a sua contribuição para me ajudar a ultrapassar a linha de chegada. Quanto de contribuição você precisa? E o que isso vale para você? Quer dizer valor em termos de financiamento? Eu posso dar os detalhes, mas o que importa é que esteja com a gente. As orelhas de alguém estão queimando. Senhores, vamos falar sobre isso outra hora. Sempre é preciso pesar as opções. Jack Mulligan, como vai, meu irmão? Ah, você me conhece, louvando Jesus, como sempre. A escola foi boa? Tudo bem. Eu tenho que voltar pro trabalho. Pode passar pra sua avó? A mamãe te ama. Oi, mãe. Põe ela pra dormir pra mim. Eu volto assim que puder, tá bem? Tá legal. Tchau. Então, eu perguntei pra ela como ela sabia que era verdade. Quem tinha contado? Mas o que é isso? Sei lá. Me chamou de quê? Tá surdo? Se manda daqui, seu filho da mãe. O que está acontecendo? Quem era aquele cara? O que, que ele queria? Olha, eu não quero falar sobre isso. Richelle, tá com problema? Eu já disse que eu não quero falar sobre isso. Quanto tempo ainda tenho que esperar aqui, hein? Obrigada. Desculpa por isso. Ah, sem problema. Tá tudo bem? Uhum. Me espera aqui. Eu realmente não acho mesmo que seja uma boa ideia, Senhora Hollins. Desce, me dá a chave. Eu vim me encontrar com alguém. Você deve ser a Alice. Está igualzinha na foto. Eu vou aceitar como elogio. Senta aqui. E pode aceitar. Embora eu deva dizer que é muito mais atraente pessoalmente. Eu sou o David. David. Só a David, por enquanto. Aceita uma bebida? Com certeza. É? Vodka com gelo. Tudo bem. Muito bom. Você é da Rússia? Ah, eu sou polonesa. Americana. Foi a minha avó que veio pra cá. Eu só gosto de vodka.
Por favor, traz uma vodka com gelo para Alice. Tá bebendo o quê? Um refrigerante. Já fez isso alguma vez? Eu não entendi bem o que está querendo dizer. Se eu dissesse não, o que você diria? Provavelmente diria alguma coisa reconfortante. Ok, faz isso. Tá. Bom, Alice, eu me sinto com sorte por ter conhecido você hoje. E espero que com o tempo você sinta o mesmo. Saúde. Você tá parecendo cansada. Tô acordada desde as 5:30. Eu tive que... Alô? Bailey, tudo bem. Vem cá. Vem cá, querida. Posso pegar o ônibus. Chega uns 20 minutos. Vem cá, meu amor. É difícil achar um táxi. 20 minutos. Mas, filha, você acabou de chegar. $12 a hora. Tem que aceitar. Mas a Bailey tá te esperando a noite Mãe, toda. Por favor. Vem cá. Pelo menos deixa eu fazer alguma coisa pra você comer. Não vou demorar. Aquele é o edifício dos joalheiros, projetado por Guy Avery Dinkelberg, 160 metros de altura. Como sabe disso tudo? Como eu já disse, eu projeto prédios dos grandes. Alguns estão aqui, outros no exterior. E aquele? Aquele é um hotel. Quer ir lá? Olha, eu juro que eu sou um cara legal. Eu era casado. 2 anos seguidos de 3 péssimos anos. Trabalho 80 horas por semana. Eu sinto falta de intimidade. Sinto falta do cheiro das mulheres, do jeito que falam. Só quer a parte boa, não quer a parte ruim. Você não? Belle, City Sisters? É. Oi, eu sou a Linda. Pode entrar. É só por umas horinhas. Não se preocupe, tudo bem. Oi. Sou a Belle. Vou ficar com você enquanto a sua mãe faz o que tem que fazer. Também tenho uma filha. Fica tranquila, a gente vai se dar bem. Tá bem. E vocês se comportem, tá? Sente baixinha. With the childlike vision sleeping into view. Clicking, clacking of the high heel shoe. For a fits wrong. Fala aí. Já fechamos. Posso ajudar? Eu tenho algumas perguntas sobre Harry Hollins. Eu aposto que soube que ele roubou dos irmãos Manning. Sério? Marcou um ponto pra gente, né? Eu quero que me diga por quê. Por que acha que eu ligo pro que você quer, hã? Jesus Cristo, que merda! Por que ele fez isso? Vou perguntar de novo, por que ele fez isso? Tira a mão de mim, porra. Merda. Tem a paralítico da cintura pra baixo e em cima. Sente isso? O que é isso? Sentiu, né?
Seu desgraçado! Maneiro. Ai, parece aquele jogo antigo, Operando. Conhece esse jogo? Merda. Vou ter que abrir o seu estômago? Eu vou falar de novo. Por que foi que ele fez isso? A mulher dele sabe? Ela não sabe nada sobre nada. Você de cosquinha? Ela tá com um caderno. Pega o caderno. Por que ele ia usar um caderno? Era da velha guarda. Eu escrevia todos os detalhes de cada serviço no caderno dele. Como isso vai me ajudar? Tá tudo lá, cada contato, cada suborno, o último serviço e o próximo até a hora de ir no banheiro, tá legal? Tá de sacanagem, cara? Tá com ela, tá bom? Eu juro! Jurar não quer dizer nada pra mim. Minha ordem é pra não matar agora, então você tá com sorte, tá? Se eu descobrir que tá mentindo pra mim, tu vai ter um ato infeliz de Deus, seu merda. Seu merda! Nós duas não podemos fazer isso. Já era. Ela não é confiável. Dá só mais 5 minutos. Por quê? Porque a nossa vida é mais difícil do que a sua. Que dificuldade tem em ser pontual? Se ela não pode aparecer... Que porra ela tá vestindo? Uma camisinha. Olha só, eu cheguei. Eu não tinha que vir, mas eu vim. A gente tá ferrada. Olha só, se não quer estar aqui, talvez não devesse. Ali está a porta, dentro ou fora? Fora e leve suas chances com os Mannings. Dentro e não tem volta. Como é que a gente vai saber o que é dentro? E por que a gente devia confiar em você? Porque sou a única barreira entre vocês e uma bala na cabeça. Porque eu não pediria que fizessem nada que eu mesma não faria. Saiam e estão sozinhas. Tô dentro. Dentro. Como eu disse, esse próximo serviço vale 5 milhões de dólares. Pelas anotações que eu vi no caderno do Harry, o dinheiro está numa casa ou num apartamento. A primeira coisa de que precisamos é de uma van. Você não tem um carro? E deve ser um bom. É registrado no nome do Harry. Pensa. Eu vou comprar uma van. Ótimo, progresso. O que eu faço? Descubro o que é isso e onde está. O quê? Como é que eu vou fazer isso? Sendo mais esperta do que é agora. Vamos resolver o que precisamos e de lá seguimos em frente, tá? Nos encontramos aqui na quarta, na mesma hora. E espero que esses itens estejam fora da lista. Preciso de dinheiro para o transporte. Celulares. Usem só em emergência. Isso é para as armas. Armas? 3 Glock. Munição também. Não mais do que $2,000. Onde é que eu vou arrumar isso? Aqui é a América. Olivia. Vem. Uma jaquetinha, não? Não. Eu acho que ela é louca, sabe? É. Ela tem grana. Melhor ver onde isso vai dar. Não. O câmbio estoura 96 km. 16! O comprador número 7. Vamos ver agora o próximo. Uma Van Dodge Ram 98. 98. Vamos lá. 500. Agora, essa parece boa, mas deve ter que ir para a oficina toda hora. 800. Eu acabo de ouvir 800, pessoal. Quem dá mais? 900? 900? Ninguém dá 900? Então são 800. Por que é que você está querendo? Eu só preciso de uma van. Boa aceleração, poucos quilômetros. Vamos agora para a van branca 2005. Ah, compra aquela. Peraí, qual? Essa. 600, alguém dá mais? 600, muito obrigado, senhor. Agora 600, 600, 600 daquele senhor ali e 800, e 800. Chegamos a 800, quem dá mais? Quem dá mais? 900, pessoal. As ofertas continuam, vamos lá. Quem dá mil? Quem dá mil? Quem dá mil? Quem dá mil? Não, mil, você tá lá. Dando um lance maior do que vale. Para o senhor do chapéu. 2.500, quem dá mais? Quem dá mais? Agora muito mais alto. Mas é o suficiente? Mas... Então não é muito, né? Minha chefe é uma vaca. Vendido ali, $6,000, 47. Compradora número 47 fica com a van. Então, onde é que a gente vai comemorar? Um Chevrolet dourado. Vamos iniciar com 12 mil.
Foi meu primeiro leilão. É Jennifer Christie, né? Você pode mandar entregar? A gente não faz entrega, não. Como é que você vai a um leilão de carros e não sabe dirigir? Eu não sabia que entregava um carro na hora. Eu não posso pensar em tudo. Quando te dou uma tarefa, é pra você completar essa tarefa. Era pra você dirigir. Temos uma pessoa a menos. Agora tenho que pedir pro Bash. Mas quem é Bash? O motorista do Léo. E a gente pode confiar nele? Agora temos que confiar. Por que não pediu pra Linda? Porque existe um plano. Fica calada! Quanto pagou por ela? 6 mil. A intenção num leilão é gastar menos dinheiro do que levou. Foi um bom negócio. Não vai deixar essa cachorra cagar no meu colo. Ela é adestrada. Temos muito trabalho a fazer. Chorar não está na lista. Casa da vovó Lida. Porque ela ama vocês. Porque eu também amo com você. Eu sei. Oi. Oi? Trabalho para Gaspar Judd. Isso foi projetado pela sua firma e queria saber se poderia me dizer onde fica. Não posso, infelizmente. E quem fez o projeto? Só um minuto, eu vou perguntar. Informaram que eu não posso dizer nada. Era a minha primeira semana de trabalho. E o meu chefe? Foi projetado por Delia Foster. Obrigada. De nada. Eu não consigo entender o que diz. Perdão, eu espero que possa me ajudar a comprar uma arma. Isso é tão difícil. Eu sou uma noiva por encomenda. Quando cheguei, meu marido tomou meu visto, passaporte, tudo. Sempre me batia. Finalmente consegui fugir. Fiz isso pelos meus filhos, mas ele jura que vai me matar. Eu não posso ir à polícia, estou ilegal. Eu quero uma arma para me sentir segura. Eu tenho dinheiro, eu sei do que eu preciso. Por favor, me ajuda. Oh, mãe. Você sempre diz que a arma é a melhor amiga da mulher. Do que você precisa? 3 Glock 17. Não tá exagerando um pouco? É uma para cada quarto. Senhor Foster? Sim. Oi, eu sou Vanette Castillo. Trabalho para Bridges e Getty. Ah, desculpe, eu acho que não nos conhecemos. Ah, eu sou nova. Eu trabalho mais como secretária da senhorita Christina Glickman. Aham, acho que conheço ela. Posso entrar? Ah, claro. Obrigada. Toma. Obrigada. De nada. Tentei entrar em contato com a sua esposa Delia. Eu tenho umas perguntas sobre alguns projetos. Tenho um cliente que gostaria muito de falar com ela. É melhor ir embora. O quê? Por quê?
Não estou interessado em falar com você, ou seja lá, quem a mandou. Claro que não trabalha para Bridges, todos lá sabem. Minha esposa morreu há 4 meses. Ai, eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu pedi para ir embora. Eu perdi meu marido há 2 semanas. Ai, meu. Meu Deus, desculpa. E o que eu entendo de plantas? Ela vai me fazer andar pelas ruas de Chicago até encontrar esse lugar. Deixa isso comigo. O quê? Deixa isso comigo. Agora vem, a gente desce aqui. Harry Hollins guardava um diário. Gostava de anotar a merda toda. Que tipo de merda? Planos, pessoas, detalhes de como roubou a gente e quem era o próximo. Tá com a mulher dele. Tem certeza? Foi fácil descobrir. O caderno pode levar a gente pra uma boa grana. Não toca nela. Não precisa dessa pressão. Sem tocar. Ela tem 2 semanas pra nos pagar. Se não pagar, vai precisar de muito mais do que um caderno. Alô? É o Welsh. Bob Welsh. A senhora desistiu daquele caderno? Sim. Desistiu? Ótimo, ótimo, ótimo. Bem pensado, bem pensado. Tem certeza que está bem? Sim, obrigada. E agradeço pela ligação. Tenho que desligar, Sr. Wells. Ah, olha, se tiver alguma coisa... Sério, Jack? E o que é que você vai fazer? Eu vou derrotar aquele viadinho bundão. Tô vencendo nas pesquisas. São 6 pontos na frente e está caindo. Ele é gay? Ninguém vai questionar você por 5,1 milhões de faturamento. Não devia nunca ter aceito o compromisso com a comissão da Green Line. Pegou mal. Você e seu pai já deviam saber. A Green Line parece estar indo direto pro seu pote pessoal de biscoitos. Vem com essa. Não acredita nessa merda. Pelo amor de Deus. Metrôs são caros. Assim como piscinas, quartos e iates. Mas eu trabalho muito. Ah, tem 4 filhos estudando no LAT e tem o Jaguar. Que é usado. Tem uma ex-mulher refinada. Não é bem o adjetivo que eu usaria. Quer saber? Eu não vou ficar pro resto da aula de matemática. Eu vejo vocês na minha festa da Vitória. Lá vocês podem me implorar para que nenhum de vocês caia na malha fina. Jack, o quê? O que foi? Você ainda tem o meu voto. Vou precisar dele. Volta. Jack, volta aqui. Puxa sacos.
Oi, meu bem. Bom dia. Nunca me imaginei casada com um branco ou um criminoso. Transar não vai me fazer melhorar. Não me faça sentir que meu único arrependimento foi ter um filho com você. Talvez tenha razão. Talvez devesse ter tido ele com outra mulher e ele ainda estaria vivo. Alô? Amanda? Não. Eu tenho altos e baixos, sabe? Claro, claro. Posso fazer isso. Eu não estava querendo ser indelicada quando eu não fui ao spa. Eu estava com medo. Eu acho. Eu não sei. Tanta coisa. Eu estava assustada. Triste. O que dizem do luto? Quantas etapas? Eu não sei bem em qual tô. Eu acho que eu tava com raiva. O Jimmy passou a impressão de que o Harry tava inseguro sobre esse lance, tava ficando desleixado. Harry nunca foi desleixado. 30 anos fazendo o que fazia e nenhum erro. Parece que ele era humano no fim das contas. Sobre o que mesmo queria falar comigo? Só queria saber como você estava desde que perdeu seu marido. Sou a única família de um menino de 4 meses. Como está se virando sozinha? Superando. O que vai fazer? Procurar respostas. Tentar entender o que houve. Bom, espero que tenha o bastante para recomeçar. Talvez se mudar daqui. É um anel do Super Bowl? Bears, de 1985. Jogava pro Bears quando ganharam o Super Bowl? Aí, Ashman. O Bears Babiak ganhou o Super Bowl? É ruim, caô. Não, ganhei de presente de aniversário do Harry. Eu quero que me ajude a pegar o caderno do Harry. Não tá comigo, não. Eu sei que não, tá com ela. Quem? Verônica, a senhora Hollis, sua patroa. E você vai concordar em pegar pra mim. Não, eu não trabalho pra ela.
Ela não tem dinheiro. E ela não tem caderno nenhum, pelo que eu sei. Enfia a porrada nesse fela da porra. E lá vem o Death Rush. Rush, cara. Estendido. Retorna as 40 jardas. Pra fazer o primeiro down. Resolvido. Arrebentando na jogada. Apesar do ângulo baixo da bola. Número 45 lá vai. Atacando para impedir a jogada. E agora com... Senhora Hollins, temos um envelope para a senhora. Aqui está. Bash, o que está havendo? O que está havendo é que eu te dou uma semana. Achei que a gente fosse sair. Eu também achei, mas aí eu te vi e decidi que a gente devia se atrasar. Deixa assim. Tá tentando construir um quarto do pânico? Um quê? Isso. Parece... um quarto do pânico e dos bons. Consegue dizer isso só de olhar nas plantas? Aham. Pode me dizer onde fica? Eu conheço um cara que pode descobrir. Se é que você tá me pedindo mesmo isso. O que você acha de tornar esse programa exclusivo? Eu acho que eu vou gostar. Sua mãe? É. Sério? É. Veste a roupa. Só um minuto. Mãe? É a Verônica. Tá fazendo o que aqui? Não sabia pra onde ir. Entra. Vem, senta aí na cama. Vou terminar de me vestir. Sua mãe. Seu marido morreu há um mês. Está sendo tão escrota. Está sendo uma vaca. Não diga essa palavra para mim. Ué, adequada. Você está sendo uma vaca. Uma amiga avisa a outra quando está sendo uma vaca. Você não é minha amiga. É só uma idiota com nada na cabeça. Eu não sou uma idiota. Então por que não tenta fechar as pernas? O David vai ajudar a gente. Ajudar com o quê? Ele acha que a planta é de um quarto do pânico e vai descobrir onde fica. Que idiota. Você é uma vaca velha e fria. Eu não vou mais ser tratada feito merda. De novo, não. Nem por você. Nem por ninguém. Mataram o Bash. Quem matou? Os Mannings. O quê? Como você sabe? Eu sei. Eu não sou o Harry. Todo esse estrago, eu não posso ser responsável por tudo isso. E por que você teria que ser? Porque não sou dona de nada. Nem do apartamento em que eu moro.
Eu não tenho nada. Não podemos falar para a Linda sobre o Bash. Ela vai desistir. Tem que achar um motorista para a gente. Não é fácil. Não conhece mais ninguém? Não, eu estou procurando. Você fez o que a semana toda? Ela está num momento difícil. É? Querem tomar minha casa, sabia? A vaca da minha sogra quer levar os meus filhos. E o que os seus filhos e a sua sogra têm a ver comigo? Eu te dei um serviço e nem conseguiu fazer, então não me diga como fazer o meu. Se a gente vacilar com isso, sei bem quais serão as consequências dessa merda. Alguma de vocês duas já esteve numa prisão? Uma vez? Sabia que não. 6 dias. Achem logo um motorista. Calma, amor. Verônica? Posso entrar? Você ligou? Não. Posso te fazer umas perguntas? Ah, claro. Só deixa eu colocar o Albert no quarto. Albert, lindo. Obrigada. Posso colocar minha cachorra no chão? Claro. Na verdade, não é uma boa hora pra mim. O bebê tá muito agitado hoje. O Jimmy te falou de mais alguém que fosse motorista no serviço? O que você está fazendo? Alguém com habilidades. Talvez quem preparava os carros dele. Tem que deixar isso para lá. Ah, desculpa, eu tenho que ir. Já volto. Olivia! A gente devia ter saído antes, como você prometeu. Só que você sempre quer mais. Seu amigo, médico legista, já abriu o bico? É, agora sim. Calma. Ainda não, mas quer a grana dele. Até cadáveres custam dinheiro nessa economia. E aquele investigador asqueroso, Fano? Ah, ele está feliz por não ter que olhar mais para sua fuça aqui em Chicago. Está se aposentando como rico. Olha, seus homens pegaram meio pesado nos acelerantes. Eu tive sorte de escapar com a metade. Eu quero o dinheiro todo, Harry. 1 milhão, como combinado.
Achei que isso fosse para deter os Mannings. Não me sacaneia como você fez com a sua equipe. Quero a minha grana. Posso conseguir sua grana, mas preciso de tempo. Antes da eleição. Senão, você vai ter que ressuscitar. Da pior forma possível. Com fome? Eu te falei que depois da aula eu ia pegar o carro e você não disse nada. A mamãe ouviu. Pai, pergunta pra ela. A mamãe me ouviu. Como é que a culpa é minha se você deixou dentro do carro? Como é que eu vou? Posso levar pra casa mais tarde? Pai, eu vou perder metade do jogo se eu tiver que voltar agora. Eu não tô dizendo que é mais importante que as bodas de vocês. Tá, eu vou voltar agora. Devo chegar daqui a uns 15 minutos. Ai. Merda! Pai. Pai, eu acabei de ser parado aqui. Pai, olha, eu tenho que desligar. Sai do carro, mantenha as mãos onde eu possa vê-las. Deixa eu resolver isso aqui. Marcos! Ai, Marcos! Coloca a mão no volante! Marcos! Marcos! Olha só o que eu achei. Eu vou ter que ir pra Xangai por uns dias. A gente tá pensando em construir um lugar lá. Você quer ir? Pra Xangai? Já foi lá? É, não. Não, quando? Amanhã. Não posso. Você não pode? Eu tenho compromissos aqui. Eu não posso, de repente, largar tudo e ir pra Xangai. Minha vida é diferente da sua. Você pode me pedir para conseguir um endereço que está numa licença e eu consigo. E eu não posso te pedir para abrir mão dos seus compromissos e ir comigo para Xangai por alguns dias.
Aventuras no exterior custam mais, é? Então isso é só uma negociação. Trouxeram esses drinks e depois vão trazer a conta. É assim que o mundo funciona, até onde eu sei. Desculpa. Fica pra próxima. É aquele? É. Oi, Ravi. Ai, graças a Deus. Cheirinho bom. Tá quase pronto, tá com fome? Tô. Mamãe, posso arrumar a mesa pra Belly? Pode. Não precisa ter pressa, tá? Não se preocupa. Prefiro ficar à sua disposição do que rodando no ônibus sem ganhar nada. Belly, sabe dirigir? Por quê? Problema resolvido. Quem é essa? É a Belly. Ela é rápida, inteligente e sabe dirigir. Qual é? Só nós três não podemos fazer isso. Precisamos de um motorista. Você não manda aqui. Pede pra ela ir embora. Eu tô na sua frente. Pode falar comigo. Não te conheço. Nem precisa. Eu vou embora agora com prazer. Mas a gente precisa de um motorista. Satisfeitas em dividir sua parte? Dividir a minha parte? É igual ou nada. Se responsabiliza por ela? Isso não é necessário. Vamos precisar de outra arma. Eu tenho a minha. Cuidado como fala comigo. Se está dentro, precisa começar imediatamente. Tá esperando alguém? Você nunca pode se garantir nesse bairro. Meu Deus, quantas seguranças vocês têm? É só aquele. O bairro tá mudando mesmo. Verdade, tá sim. Se importa de esperar aqui? Não. O senhor Mulligan vai atender você daqui a pouco. Ele está numa reunião. Com licença, posso ajudar? Só estava procurando o banheiro e admirando esse mapa. Claro. Quem é a senhora? Tenho uma reunião com Jack Mulligan. Tem um banheiro lá embaixo. Eu mostro o caminho. Caso sofre de incontinência, é verdade.
vou dizer exatamente por que eu demiti o seu gerente de campanha. Ele me disse que teríamos o aval do Wheeler e agora o reverendo decidiu não se envolver. Ele não pode fazer isso. Ah, deixa eu ver se eu entendi. Você demitiu Hillsman. Ele trabalhava para a nossa família há 30 anos. E você simplesmente o traiu. Isso quando as pesquisas caem para 3%. Por quê? Tem um cara novo chegando, um negro, britânico. Um negro? Sério? Um negro? Gavin Cunningham. O quê? É, Gavin Cunningham. Que se foda eu, que se foda ele e você e toda a sua maldita mania de grandeza, seu babaca de uma figa! Você é mesmo um babaca falando de lealdade? Ei, vou ligar para o prefeito e falar que temos que ter essa eleição amanhã antes que as coisas piorem. Não vai ligar para o prefeito. Eu vou cuidar do Manny no debate. Vai ser o fim de tudo isso. Fica sabendo que andar na sua sombra seria muito mais fácil se não tivessem pilhas de merda espalhadas por todo lugar que eu ando. Calha essa maldita boca, eu vou te encher de porrada. Hoje. E ainda posso fazer isso. Pode acreditar. Tá bem? Ah, John Kennedy, hein? Acha que vai melhorar as coisas? Elas não vão ficar melhores. Você acha que vai mudar as coisas? Vai mudá-las para o quê? Você não vai mudar nada. Elas nunca serão mudadas por você. A única coisa que importa é que a gente sobreviva. Só isso. Olha ao seu redor. É uma batalha. É matar ou morrer. Preste atenção, filho. Construímos essa cidade. Não vamos deixar que ela seja tomada por pessoas que vieram ilegais para cá. Ou pessoas que não conseguem parar. Você sabe. De fazer filhos. Isso significa ficar no poder a qualquer custo. Entendeu? É? Presta atenção, papai. Estou ansioso para ver o dia em que toda essa merda vai acabar. E eu não vou ter que falar com pessoas como você. Sabe por quê? Porque você não vai mais estar aqui. Oh. Oh. Meu filho. Pois é. Terminou? Sim. Muito bem. Agora me escuta. Fala para esse seu peso de papel ruivo ligar para o Hillsman e contratá-lo de volta. Entendeu? Ele vai fazer desse Gab, seja lá o que for, consultor para a preparação de debate. Agora pegue seus brinquedos e guarde-os na caixa. E quando terminar, continuamos essa conversa, viu? Abra a porta. Meu paletó. Quem é você? Verônica Rollins. Nos conhecemos há muito tempo, quando eu fazia lobby para o Sindicato dos Professores. Ah, espero que possa ensinar meu filho melhor do que eu ensinei. Senhora Rollins, eu acho que não está na minha agenda de hoje. Eu não vou ter tempo para a senhora. Vai ter, sim. Com certeza vai. Ela é do Sindicato dos Professores, entendeu? Tá, vamos. Está na hora. Ok. Desculpe interromper, senhor Mulligan. Oi. Eu estou levando o carro para a oficina. Volto em algumas horas. Claro, John. Fala com a minha assistente antes de ir. Senhora Rollins, por favor, entre. Conheço aquele cara. Vi ele lá no salão. Quando foi a última vez que viu meu marido? Antes dele morrer? Já faz tempo, eu nem me lembro. Por que pergunta? Jamal Manning me ameaçou. Disse que Harry o roubou e me apresentou a conta. Ele quer o dinheiro dele. Eu não sei se eu entendi. Pelo que eu saiba, nós dois temos um problema com Jamal Manning. Olha, a senhora não mora no meu distrito, senhora Rollins. Mas se sabe de um crime, deveria procurar a polícia. Senhor Mulligan, disse que ajudaria quando eu precisasse.
Sua família está envolvida na vida do Harry há muitos anos. Quando digo ajuda, quero dizer ajuda. Eu entendo, mas... eu não sou meu pai. Como pode ver, os anos prejudicaram muito ele. E eu não quero seguir o caminho dele. Com toda a admiração e respeito pelo seu finado marido. E pela senhora, é claro. Eu não posso fazer nada. O que eu aprendi com homens como meu pai e o Harry é que você colhe o que planta. Tomara que sim. Aquele cara que estava aqui de terno, quem é ele? Eu já disse, não quero você envolvida nisso. Como assim? Ele trabalha pra alguém. Quem é o verdadeiro dono do salão, hein? Por acaso isso é da sua conta? O que não te incomoda não causa problema. Jack Mulligan? Ele me financiou. Eu sou a dona de uma pequena empresa, mas os poderosos recebem boa parte. Então por que tolera isso? O que exatamente você queria que eu fizesse? Eu precisava de dinheiro pra abrir um negócio. Ele me deu e agora eu devo a ele. Nenhum banco ia me emprestar a grana. Só ele. Só o que eu queria fazer era ter um negócio próprio. E assim, eu posso pensar que eu tenho um. Isso parece certo pra você, porque pra mim não parece. Tem uma cliente te esperando bem ali. Duas das três câmeras no fundo estão cobertas pela construção. E os códigos do quarto do pânico? Isso é com a Verônica. Por que ela não está aqui? Por que estamos fazendo isso sozinhos? Eu não sei. Por que estamos fazendo tudo isso? Quem está cuidando da sua filha? Minha mãe. Enquanto cuidava dos filhos dela, sua mãe cuidava da sua filha? Tenho dois empregos. Como você ganha dinheiro? Eu tinha o Florek. Eu tinha um negócio. Você sabia o que eles faziam? Achei que soubesse. Se eu perguntasse, ele me batia. Depois de um serviço, ele era gentil. E a Verônica? Acha que ela sabia? Aposto que ela sabia de tudo. Satisfeitas em dividir sua parte? E quanto a isso, se responsabiliza por ela? E ela seria bem mais legal se parasse de fazer poses. Sabem por que precisamos de um motorista? Porque o último foi morto. Então, se não levam a sério. Se tudo isso der errado, quero que os meus filhos saibam que eu não fiquei parada e conformada. Eu fiz alguma coisa. Nosso plano é daqui a 3 dias, na noite do debate. Todo o nosso trabalho não valerá nada se não pegarmos esse dinheiro e rápido. No caderno diz 5 milhões de dólares. É a quantia exata que Mulligan foi acusado de aceitar em propinas na comissão. Então aqui nós temos 2 milhões de dólares, 20 potes Tupperware. Cada pote tem 100 mil dólares em notas de 100. Pesa 20 quilos. Aqui temos 2 milhões de dólares. 40 potes Tupperware, cada um tem 50 mil dólares em notas de 50 e pesa 40 quilos. Tô me sentindo na escola. Nem me fala. Linda, aquela mochila tem o peso de 2 milhões de dólares em notas de 100. Ponha nas costas. Certo. Corre até o fundo da van e volta. Isso não é nada. Tanto trabalho pra isso? Agora, Belle. Foi beleza. Põe nas costas dela. Cuidado com as costas. Dobra os joelhos. Tá bem, corre até o fundo da van e volta. Anda. Vai. Não é engraçado agora, é? E não será se formos pegas. Anda. Vem, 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 vem. Corre. Me ajudem a retirar isso. Essa mochila tem o dobro do peso da outra. Por que é que você faria isso? Porque tive que pensar na melhor e na pior das circunstâncias. Temos que agir rápido. Temos que começar a pensar como profissionais. Estamos nesse negócio juntas. Não vai ser uma reunião agradável.
Depois desse serviço, paramos. Temos 3 dias para aparecer e agir como uma equipe de homens. O melhor que temos a nosso favor é sermos quem somos. Por quê? Porque ninguém acha que temos peito para fazer isso. Eu posso fazer uma pergunta? Se eu puder responder e não perder a minha reunião. Por que a gente nunca vai para sua casa? Minha casa? Essa é a pergunta? Não, eu queria ver como você vive. Eu podia cozinhar, depois a gente via televisão. Alice, eu gosto muito de você. Eu acho que eu nunca fui tão feliz com uma mulher. Eu me importo com você, é sério. Mas eu não sou seu marido. Ah, eu sei que não é. Olha, isso é um acordo, tá? Não é um casamento. Eu pago as coisas e com isso você tem uma boa vida. Eu não preciso de você para ter uma vida boa. Se eu terminasse com você agora, o que ia fazer para ganhar dinheiro? Como é que é? O meu dinheiro, o jeito que eu vivo. Eu tô te oferecendo uma vida boa, Alice. Você fala como se oferecesse a vida que eu tenho, mas a vida é minha. É minha para me envergonhar ou ter orgulho dela. Para ela ser ruim ou para ser muito boa, é minha. Eu não tenho tempo para isso agora, tá? Eu tenho que... Quer que eu te deixe em algum lugar? Eu me viro sozinha. Já acabou. Foi um erro. Eu sei que os códigos mudam todo dia. Preciso desses códigos. Achei que eu estava livre agora que o Harry morreu. Vai ser a terceira vez que meus sistemas de alarme são atacados, andam questionando. Devia ter pensado antes de trair sua mulher com sua sobrinha. Fez uma escolha. Agora vou esperar no posto de gasolina. Se for embora, sei que está fora. Se vier até mim com os códigos, talvez tenha um futuro. Por favor. Estou te implorando como ser humano. Por favor. Eu não posso. Poderia imprimir o documento? Poderia imprimir o documento? Quero 2 passagens de volta. Me gostaria 2 boletos. As pesquisas dizem que você vai vencer. Então, antes de chegar atacando no debate de hoje, que tal eu parar de gastar o meu dinheiro com propaganda? Nivelar o campo de atuação, o que, que você acha? Eu paro de aparecer e assim reduzo o meu número de votos. Dou os telefonemas. Jamal Manning, o primeiro vereador afro-americano do 18º Distrito. E eu estarei lá para te aconselhar em todas as questões importantes. Nos bastidores, é claro, porque todo mundo me conhece. Jamal, você é o cara. Pensa nisso. Eu não estou oferecendo caridade. Estou oferecendo poder. Nos termos de quem? Você decide. Te vejo no debate. Ah, e manda lembranças pro reverendo Wheeler.
Estão todas prontas? Tá com os códigos? Se algo der errado, estão sozinhas. Vou me preparar. Cada candidato tem 3 minutos para fazer o discurso de abertura. Sr. Mulligan será o primeiro. Todos vocês me conhecem. Tenho orgulho de ser um cidadão de Chicago de 6ª geração. Temos alto, trabalhamos muito e dormimos com o barulho do metrô da cidade. Coloque as mãos pra cima! Rápido! Não tenta nada, hein? No chão! No chão! Pega a arma dele, pega! Sabe que ela não vai chamar a polícia. Ela não é tão burra. Mas que merda! Tinha muito fone! Merda! Peraí! Vai de cabeça pra baixo! Mãos pra cima! Estão levando meu dinheiro?
Quem vocês pensam que são? Me entrega essa arma. Tira ele de cima de mim. Tira ele de cima de mim. Vai no ombro. Vamos lá. Vamos logo. Vem, vem. Deixem a gente ter uma chance na vida, não só existir. Pega ele, viver. Desafia esse desgraçado. Deixem a gente viver. É. Era para ser simples. Por que você não vendeu o caderno para o Jamal e deixou como estava? Não era para você estar aqui. Você me deixou sozinho, seu canalha.
Queria começar uma vida nova com o seu novo filho, sua nova família branca e feliz. Eu não pude salvá-lo, Verônica. Eu não pude nos salvar. Eu precisava me salvar. A mim. Seu maldito covarde. Preciso dessa grana. Preciso da grana. As comemorações são tênues no partido de Mulligan com os resultados da eleição de terça às claras. No último comício, houve uma vitória inequívoca para Jack Mulligan. Visto como um voto de compaixão após o assassinato do vereador Tom Mulligan, o reverendo John Whelan estava na frente da residência dos Mulligans esta manhã para falar com os repórteres. Irmãos e irmãs, pedimos que coloquem Jack Mulligan em suas orações. Enquanto ele tenta encontrar forças, com a ajuda de Deus, a iniciar seu mandato e continuar com o programa de mudança iniciado por seu adorado pai. Sei que se lembram de todo o bom trabalho que os Mulligans têm feito para essa comunidade. Então esperamos que juntem-se a nós no domingo. Vamos fazer uma cerimônia para Tom Mulligan, para prestar nossa homenagem a esse grande servidor do nosso distrito. Mamãe, podemos ir agora? Claro. Mesa para um? Para duas pessoas. Aqui está bom? Está ótimo. Obrigada. Quer beber alguma coisa? É, café, por favor. Oi. Oi. Como é que você está? Bem. Ai, meu Deus. Está uma doideira lá fora. As pessoas estão me fugindo feito loucas. Bom, para variar, você me convenceu. Como sempre, né? Desculpa, mas...
Você tá bem? Aham. É? Tem certeza? Bom, enfim. Eles já estavam me irritando. E o João tá muito frustrado. Então, ele vai colocar algumas das cadeiras no jardim. Senhora Hollins, fiquei surpreso quando me ligou. Quero que me escute. Debaixo dessa mesa tem uma sacola de dinheiro. Quero que use esse dinheiro para ajudar a reconstruir a biblioteca da escola. Só peço que dê o nome do Marcos. Como você está? Only love could bring us to this bitter plain. Only one of us who's gonna walk away. Here in the deep below, that only darkness really knows. I'm hoping for a humble seed to grow. No way to measure my pain.